Break your
neck. O que é outra? Eu tava aqui dentro, não vi. Eu sou muito bom nisso, rapaz. Eu sou muito bom nisso aqui.
Mas foi muito rápido assim? Caraca, eu sou muito bom, rapaz. Mas tem mais alguém? Ah, tá, acabou. Caraca, foi muito rápido essa, não deu nem tempo pra vocês brincar. Deu nem tempo de vocês brincarem.